A voz dela rasgou o ar enfumaçado da casa de fado como uma lâmina afiada de saudade, cortando o silêncio que pairava sobre as mesas de madeira escura no coração de Alfama. Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal, cantou Ana, os olhos semicerrados, a viola de fado tremendo em seus braços como um amante relutante. As cordas vibravam com a dor antiga de um povo que sempre soube amar além do horizonte, mas perdia tudo no retorno. A plateia, um mosaico de rostos enrugados por anos de vinho e recordações, inclinou-se para frente, cativada. Mas então, no fundo da sala, sob a luz fraca de uma lâmpada de ferro forjado, um par de olhos castanhos como o Tejo ao pôr do sol encontrou os dela. E o mundo parou. Aquela mulher, Sofia, embora Ana ainda não soubesse o nome, não aplaudia como os outros. Ela chorava. Lágrimas silenciosas escorriam pelo seu rosto, não de pena, mas de reconhecimento. Como se o fado de Ana tivesse desenterrado um segredo que Sofia guardava há anos, trancado no peito como um relicário de prata. Naquele instante, enquanto a última nota se dissolvia no ar úmido de Lisboa, Ana sentiu o destino girar como uma roda de fiar nas mãos de uma tecelã invisível. Era o fado que as unia, ou era algo mais perigoso, mais vivo? Ana desceu do pequeno palco de azulejos rachados, o coração ainda e quando as notas graves da Grief of the Sea. O suor perlava sua testa, misturando-se ao delineador que escorria como rios negros de emoção. Aos 28 anos, ela era a herdeira relutante de uma linhagem de fadistas que remontava às sombras do século XIX, quando sua bisavó, uma camareira de moraria, cantava para marinheiros que nunca voltavam. A família Oliveira vivia para o fado, o pai, um tocador de viola rouca de tanto vinho do Douro, a mãe, guardiã de letras antigas que falavam de amores impossíveis e saudades que devoravam a alma. Mas Ana? Ana cantava com a voz de uma alma dividida, uma que ansiava por mais do que as tradições que a sufocavam como o cheiro de bacalhau seco nas cozinhas de Alfama. Ela serpenteou entre as mesas, aceitando copos de aguardente oferecidos por estranhos que a tratavam como uma santa profana. Que saudade, menina, murmurou um velho de bigode grisalho, apertando sua mão calejada. Ana sorriu, o gesto automático, mas seus olhos varriam a sala em busca daquela mulher. Lá estava ela, sozinha em uma mesa de canto, o lenço agora amassado em seu colo, um copo de vinho meio vazio à frente. Sofia, o nome veio como um sussurro do fado, tinha cabelos ondulados castanhos que caíam como cachoeiras sobre os ombros e um vestido simples de linho azul que evocava as saias das fadistas de outrora, mas com um toque moderno, um cinto de couro que sugeria uma mulher que viajava mais do que as ruas de Lisboa permitiam. Seus olhos, quando se ergueram, eram poços de melancolia, mas também de fogo contido. Ana parou, o coração martelando como o repique de sinos na sé de Lisboa. Foi o fado que te tocou assim? Perguntou, a voz rouca ainda carregada da canção. Sofia ergueu o olhar devagar, como se acordasse de um sonho. Não o fado, respondeu ela, com um sotaque suave do norte, talvez do Porto, onde as águas do Douro correm mais frias. Foi você. Cantou como se soubesse o que eu carrego aqui dentro. As palavras pairaram entre elas, densas como o ar úmido da noite lisboeta. Ana sentiu um arrepio, não de frio, mas de algo primordial, como o primeiro acorde de uma viola afinada ao luar. Elas conversaram até o dono da casa, o Sr. Manuel, começar a apagar as luzes, resmungando sobre horários e contas de eletricidade. Vem amanhã, disse Ana, impulsiva, entregando um bilhete com o endereço de uma tasca escondida nas ruelas de Bairro Alto. Há mais fado na minha voz, e talvez menos lágrimas nas tuas. Sofia pegou o papel, seus dedos roçando os de Ana por um segundo a mais do que o necessário. Eu venho. Porque o destino, como dizem, é um fado que não se nega. Naquela noite, Ana caminhou pelas calçadas irregulares de Alfama, o eco dos seus sapatos de salto baixo misturando-se ao canto distante de um acordeão bêbado. O bairro era um labirinto de memórias, paredes caiadas de branco, varandas com gerânios vermelhos que sangravam cor para a rua e o cheiro eterno de sardinhas grelhadas misturado ao sal do Tejo. Ela subiu a escadaria íngreme até a casa da família, uma moradia estreita onde as paredes ecoavam com fantasmas de canções passadas. A mãe, Dona Rosa, estava acordada, remendando uma saia preta de fadista à luz de uma lâmpada fraca. Filha, o fado te comeu de novo?
Teus olhos brilham como os da tua avó quando ela viu o mar pela última vez. Ana sentou-se, o peso da noite caindo sobre ela. Mãe, e se o fado não for só tristeza? E se for esperança? Dona Rosa riu, um som seco como folhas de outono. Esperança? No fado, filha, a esperança é só outra palavra para saudade adiada. Amanhã cantas para os turistas e o mundo esquece. Mas Ana não esqueceu. Na cama estreita, sob lençóis bordados com motivos de âncoras e corações partidos, ela sonhou com olhos castanhos e um sotaque do norte que prometia ventos novos. Ao amanhecer, Lisboa acordou com o clangor dos elétricos amarelos subindo a colina e Ana desceu para o mercado da Ribeira, onde o ar cheirava a pão fresco e peixe prateado. Ela comprou figos maduros e um buquê de jasmim, pensando em Sofia. Para que ela sinta o perfume de Alfama, murmurou para si mesma, enquanto o sol dourava as águas do rio. A tarde passou em ensaios, a viola afinada por seu tio, um homem de mãos calejadas que contava histórias de Amália Rodrigues como se fossem evangelhos. Canta com o coração, Ana. O fado não perdoa mentiras. Quando o sol se pôs, tingindo o céu de laranja como um copo de vinho espumante, Ana esperou na tasca de Bairro Alto. O lugar era um segredo, paredes cobertas de azulejos azuis com cenas de marinheiros e sereias, mesas de carvalho marcadas por copos de gerações. Sofia chegou pontual, o vestido agora trocado por calças leves e uma blusa de algodão que realçava a curva suave de seus ombros. Trouxe-te algo do norte, disse ela, estendendo uma garrafa de vinho verde, fresco como a brisa do Atlântico. Elas brindaram, o líquido ácido dançando na língua e as palavras fluíram como Tejo em maré alta. Sofia era jornalista, vinda do Porto para cobrir uma exposição de azulejos em Belém. Mas por trás da fachada profissional havia camadas, uma infância em uma família de vinicultores onde o amor era medido em casamentos arranjados e tradições católicas que sufocavam como eras em uma parede antiga. Eu ouço fado desde menina, confessou ela, os olhos fixos no copo. Mas nunca senti assim. Como se a tua voz tivesse aberto uma porta que eu mantinha trancada. Ana ouviu, o coração apertado pela familiaridade. Ela falou de sua própria prisão, o peso de ser a voz de Oliveira, destinada a casar com um tocador de guitarra bonitinho e perpetuar o ciclo de saudades herdadas. A noite avançou e elas saíram para as ruas de Bairro Alto, onde o ar pulsava com risos e o tilintar de copos. Passaram pelo mirador de Santa Catarina, de mãos dadas por um instante fugaz, olhando as luzes da cidade espalhadas como estrelas caídas. Lisboa é como fado, murmurou Ana. Bonita na dor. Sofia virou-se, o vento bagunçando seus cabelos. Ou como o amor, inevitável e cheio de sombras. Elas se beijaram ali, sob o luar, um beijo tímido como o primeiro acorde de uma canção proibida, saboreando o gosto de vinho e jasmim. O mundo ao redor, os elétricos rangendo, os gatos miando nas ruelas, pareceu pausar, honrando aquele segredo. Mas segredos em Lisboa duram tanto quanto o orvalho na manhã. No dia seguinte, Ana cantou novamente, e Sofia estava lá, na mesma mesa de canto, agora com um sorriso que iluminava mais que as luzes da casa. Após o espetáculo, elas fugiram para o Chiado, onde cafés antigos serviam pastéis de nata quentes como corações expostos. Conversaram sobre sonhos. Sofia queria escrever um livro sobre mulheres que desafiavam o fado da vida, Ana sonhava em compor uma canção que não doesse tanto. Talvez juntas, sugeriu Sofia, e Ana sentiu o futuro se desdobrar como um mapa antigo. Semanas passaram em um turvelinho de encontros roubados. Elas exploraram os jardins do Palácio de Belém, onde o ar cheirava a laranjeiras e história, subiram ao Castelo de São Jorge, de onde viam um Tejo como uma fita de prata entrelaçada ao destino. Sofia ensinou Ana a dançar um fandango do norte, risos e quando nas muralhas. Ana cantou para ela trechos de fados esquecidos, a voz baixa como uma confissão. O amor crescia devagar, como videiras no Douro, enraizando-se em toques casuais, uma mão na nuca, um sussurro no ouvido, e em noites em que dividiam um quarto modesto em uma pensão de Madragoa, conversando até o amanhecer sobre as pressões que as moldavam. Mas o fado sempre cobra seu preço. Uma noite, após um espetáculo lotado, o pai de Ana, o velho João Oliveira, puxou-a para o canto.
Quem é aquela do norte que te segue como uma sombra? Cuidado, filha. O amor no fado é como o mar, belo, mas engole os incautos. Ana negou, o coração acelerado, mas o aviso plantou uma semente de dúvida. Sofia, por sua vez, recebia cartas do Porto. A mãe, Dona Isabel, insistindo em um pretendente local, um filho de vizinhos que gerenciava vinhedos. Volta, filha. Lisboa corrompe as almas puras. Ainda assim, elas persistiram, tecendo seu amor em segredo. Até que o destino, caprichoso como uma melodia em rubato, interveio. O verão de Lisboa chegou como uma onda de calor do Alentejo, transformando as ruas em fornos de pedra onde o asfalto derretia sob os pés dos transeuntes. Ana e Sofia encontravam refúgio nas sombras das arcadas do Rocio, onde vendedores ambulantes ofereciam leques pintados com cenas de toureiros e ciganas. Quente como o inferno, reclamou Sofia, abanando-se com um jornal dobrado, mas seus olhos dançavam com malícia. Ou como o teu olhar quando cantas. Ana riu, puxando-a para um beco estreito onde o cheiro de jasmim selvagem cobria o odor de lixo acumulado. Ali, encostadas a uma parede grafitada com versos de Camões, amor é fogo que arde sem se ver, elas se abraçaram, os corpos moldando como peças de um azulejo perdido. Era uma dança perigosa, essa de amantes ocultas em uma cidade que sussurrava segredos em cada esquina. Ana levava Sofia aos ensaios familiares, apresentando-a como uma amiga jornalista do Norte, interessada no fado autêntico. O tio, com sua viola sempre ao alcance, aprovava: boa gente do Porto entende de saudade tanto quanto nós. Mas Dona Rosa observava, os olhos afiados como agulhas de costura. Essa moça te faz cantar diferente, Ana. Mais leve. Cuidado para não perder a essência. Ana desviava, culpada, sabendo que o amor por Sofia era a essência que ela sempre buscara, não a dor imposta pelo fado, mas uma alegria roubada, frágil como um bordado de renda de Viana do Castelo. Sofia, por sua vez, mergulhava na alma de Lisboa como uma peregrina. Elas passeavam pelo Lisboa Factory, um antigo complexo industrial transformado em hub de arte, onde grafites coloridos contavam histórias de revolução e liberdade. Aqui, no 25 de Abril, o povo derrubou a ditadura com cravos nas espingardas, explicava Ana, evocando o cheiro de flores vermelhas que ainda pairava na memória coletiva. Sofia, com seu caderno de anotações, rabiscava: e se o nosso amor for uma revolução silenciosa? Contra as tradições que nos acorrentam. Elas sentavam em bancos de ferro sob painéis de street art, compartilhando pastéis de bacalhau quentes e sonhos de um futuro onde pudessem caminhar de mãos dadas sob o arco da Rua Augusta sem olhar julgadores. Mas as rachaduras começaram a aparecer como fissuras em uma fachada de azulejos antigos. Uma tarde, enquanto exploravam o oceanário de Lisboa, um aquário moderno que contrastava com a antiguidade da cidade, Sofia recebeu uma ligação. Era o irmão, Miguel, voz grave como o sino de uma igreja do Porto. Mãe está mal, Sofia. E esse tal de Lisboa? Quando voltas? O senhor Almeida pergunta por ti todos os dias. Ele é um bom partido. Sofia desligou, o rosto pálido como as ondas do Tejo em dia nublado. Eles não entendem, disse ela, encostando a testa no vidro frio que separava o mundo dos peixes do delas. Para eles, amor é dever, não escolha. Ana abraçou-a, sentindo tremor em seu corpo. Então ficamos aqui. Lisboa nos acolhe, como acolheu os exilados de outrora. Mas no fundo, Ana sabia que Lisboa era traiçoeira, uma senhora bela que devorava os seus filhos com impostos altos e tradições inflexíveis. Naquela noite, em uma casa de fado em Madragoa, Ana dedicou uma canção a Sofia, Estranha Forma de Vida, de Amália, com versos que falavam de amores que não se explicam. A plateia aplaudiu, alheia ao significado oculto, mas Sofia, nos bastidores, beijou Ana com urgência, como se o mundo pudesse acabar ao raiar do dia. Os dias se estendiam em uma teia de momentos preciosos. Elas cozinhavam juntos na cozinha apertada da casa de Ana, cataplana de marisco fumegante, com camarões rosados e coentros frescos que evocavam as costas do Algarve. No norte, fazemos assim, corrigia Sofia, adicionando um punhado de pimenta, e riam quando o vapor embaçava as janelas.
À noite, deitadas em lençóis de linho, contavam histórias. Ana de como sua avó cantara para Salazar em segredo, resistindo à opressão com melodia, Sofia de Vinhas no Douro onde meninas como ela sonhavam com horizontes além dos rios. Quer-te levar para lá um dia, prometeu Sofia. Mostrar as quintas onde o vinho nasce como poesia. Mas o conflito fermentava como mosto em barris de carvalho. O pai de Ana, João, começou a pressionar. Estás com 28, filha. O fado precisa de herdeiros. Há um rapaz em Coimbra, tocador de viola, que te espera. Ana recusava, a voz firme pela primeira vez. Pai, o meu fado é meu. Não preciso de um homem para cantá-lo. Ele franzia a testa, murmurando sobre modas modernas que corrompem a alma portuguesa. Sofia, escapando das próprias correntes, adiou a volta ao Porto, pedindo extensão na redação. Mas as cartas chegavam, cada uma mais pesada. Não envergonhes a família, Sofia. O Senhor nos julga. O clímax de sua bolha de felicidade veio em uma festa de São João, em junho, quando Lisboa se iluminava com fogueiras e martelos de plástico que batiam em cabeças risonhas. Elas se misturaram à multidão no Largo do Intendente, comendo sardinhas assadas em espetos e bebendo aguardente de medronho que queimava como paixão. De mãos dadas na escuridão relativa, dançaram ao som de concertinas, o ar cheio de erva cidreira esmagada. Isto é liberdade, sussurrou Ana, o fogo refletindo em seus olhos. Sofia assentiu, mas uma sombra cruzou seu rosto. Por quanto tempo? A resposta veio mais cedo do que imaginavam. Na manhã seguinte, com ressaca de risos e vinho, Ana recebeu uma visita inesperada. O primo Luís, tocador de guitarra na orquestra familiar, um homem de risos fáceis e língua solta. Ouvi boatos, prima. Essa tua amiga do norte. As pessoas falam. Cuidado, ou o pai explode como um barril de pólvora. Ana o expulsou, mas o veneno estava plantado. Naquele dia, enquanto caminhavam pelo Jardim da Estrela, um oásis de palmeiras e estátuas de anjos chorosos, Sofia confessou seu medo. E se nos separarem? O norte me chama e tua família te prende. Ana parou sob uma pérgola de buganvílias, puxando Sofia para si. Então cantamos juntas. O fado nos une e nada o quebra. Elas se beijaram ali, entre flores cor-de-rosa que caíam como confetes, jurando lealdade ao seu amor secreto. Mas segredos, em Portugal, são como o fado, belos, mas destinados a doer. As semanas seguintes foram um equilíbrio precário. Ana compôs versos novos, inspirados em Sofia. Nos teus olhos, o Tejo encontra dor, saudade que vira ponte, não abismo. Cantava-os em casas menores, onde o público era íntimo, e Sofia aplaudia com olhos úmidos. Elas sonhavam com uma vida compartilhada, talvez uma casa em Sintra, com vista para o mar, onde o amor pudesse florescer sem julgamentos. Mas a realidade espreitava como névoa do Atlântico. Uma noite chuvosa, enquanto o Tejo rugia sob uma tempestade de verão, o inevitável aconteceu. Dona Rosa, fuçando em um casaco esquecido, encontrou uma carta de Sofia, palavras de amor, minha fadista, minha alma. O escândalo irrompeu como um trovão. O que é isto, Ana? Uma mulher? Deus nos livre. Isso é pecado, é contra tudo que o fado nos ensinou. Ana defendeu-se, voz trêmula. Mãe, o fado ensina saudade, mas também amor. Sofia é o meu fado verdadeiro. Mas Dona Rosa, chorando, chamou o marido. Ela nos desonra. O que dirá a família? Sofia, alertada por um telefonema ansioso, correu para Alfama sob a chuva, o vestido colando à pele como uma segunda derme. Encontrou a Ana na escadaria da Sé, encolhida como uma criança. Eu te amo, disse Sofia, abraçando-a apesar da água que escorria. Vamos fugir disto. Mas o pai de Ana apareceu, rosto vermelho de fúria e vinho. Fora daqui, moça do norte. Leva a tua corrupção e deixa minha filha em paz. A cena foi um caos de gritos e lágrimas, e quando nas ruelas como um fado desafinado.
Elas se refugiaram em um café próximo, o Sr. Manuel servindo chá quente em silêncio solidário. O amor em Lisboa é como o elétrico, sobe e desce, mas sempre avança, murmurou ele. Ana e Sofia, exaustas, traçaram planos. Sofia voltaria ao Porto para confrontar a família, Ana ficaria, cantando para sobreviver. Encontra-me no próximo São João, prometeram. Mas o adeus, sob a chuva que lavava as ruas, doeu como uma separação no cais de Belém. O outono chegou a Lisboa com um manto de folhas douradas caindo das árvores do Parque Eduardo VII, como confetes de um carnaval melancólico. Ana voltara à rotina das casas de fado, mas sua voz carregava agora uma camada nova de dor, não a saudade fabricada das letras antigas, mas uma ferida fresca, sangrando com a ausência de Sofia. Cantava aí e moraria com olhos fixos no vazio da plateia, imaginando o rosto dela entre os rostos borrados de turistas com câmaras penduradas. Onde está a fadista que me roubou o coração, ecoavam os versos, e o público, sentindo a autenticidade, aplaudia mais forte. Mas nos bastidores, Ana desabava, o tio oferecendo um copo de ginginha para acalmar os nervos. O fado cura, sobrinha. Dá tempo. Sofia, no Porto, enfrentava seu próprio inferno ribeirinho. A cidade do Douro era um labirinto de escadas íngremes e cais de granito, onde o vinho envelhecido nas caves falsir contava histórias de impérios perdidos. Mas para ela, agora, era uma prisão de olhares acusadores. A mãe, Dona Isabel, havia descoberto tudo por um telefonema de uma tia fofoqueira de Lisboa. Tua filha anda com desvios, Isabel. Uma fadista, dizem. As noites na casa familiar, com paredes forradas de retratos de avós devotos, tornavam-se interrogatórios. Como pudeste, Sofia? Nós te criamos na fé, nas tradições do Norte. Isso é contra Deus, contra o povo. Sofia respondia com silêncio no início, mas o fogo do amor por Ana acendia sua coragem. Mãe, o amor não é tradição. É como o rio, flui onde quer. Dona Isabel, com o rosário na mão, chorava. O rio leva impurezas para o mar. Volta ao normal, filha. O Sr. Almeida ainda espera. O pretendente, um homem corpulento de mãos manchadas de mosto, visitava com flores de laranjeira, falando de vinhas e herdeiros. Sofia o recebia com cortesia fria, o coração em Lisboa, onde o Tejo cantava canções de liberdade. Elas se comunicavam por cartas, velhas modas em um mundo de telemóveis, seladas com perfume de jasmim e postas em envelopes com selos de Amália. Sinto tua falta como o Porto sente o sol de verão, escrevia Sofia. Aguenta, minha fadista. Voltarei mais forte. Ana respondia com versos rabiscados. Teu norte é meu sul agora, saudade que o né não separa. Essas missivas eram bálsamos, mas também lembretes da distância que o preconceito impunha. Em Lisboa, a pressão familiar escalava. O pai, João, boicotava os ensaios de Ana, recusando-se a tocar viola para uma voz traidora. Escolhe, filha, o fado ou essa loucura. Ana, dividida, procurava refúgio na amiga de infância, Maria, uma costureira de saias pretas que conhecia todos os segredos de Alfama. O amor lésbico não é novo aqui, confidenciava Maria, costurando um jail com bordados de âncoras. Lembra da Severa? Dizem que amava uma dama da corte. O fado esconde muitos amores assim. Mas Maria, com sua língua afiada, era uma lâmina de 2 gumes. Ciumenta da atenção que Ana dava a Sofia, ela sussurrava para Dona Rosa. É só uma fase, mas cuidado para não manchar o nome da família. No Porto, Sofia confrontava sua própria traição iminente. O irmão Miguel, que outrora a protegera como um dragão das quintas, agora cedia à pressão materna. Pensa na herança, mana. As vinhas são para filhos legítimos. Ele a levava a jantares sociais, onde mulheres de famílias vinícolas trocavam receitas de tripas à moda do Porto e olhares de pena. Sofia sorria, mas por dentro fervia. Uma noite, após um copo de vinho tinto mais, ela explodiu. Eu amo uma mulher, Miguel. Em Lisboa, ela canta o que eu sinto. Aceita ou perde-me. Ele recuou, chocado, mas a semente da dúvida germinava.
O Natal se aproximava, trazendo o cheiro de rabanadas e o som de canções natalícias misturadas ao fado. Ana recebeu um convite para um espetáculo em Coimbra, a cidade das serenatas masculinas, mas recusou, alegando saudade do Sul. Na verdade, planejava uma visita surpresa ao Porto. Comprou um bilhete de comboio na estação do Rossio, o coração acelerado como o apito do trem vou buscá-la, pensou, imaginando o reencontro nas margens do Douro, onde as águas castanhas refletiriam seu amor como um espelho de bronze. Mas o destino, sempre o maestro do fado, tinha outros planos. Em uma noite de ensaio solitário na casa de fado, Ana cantava para um público pequeno quando Maria apareceu, o rosto pálido. Prima, ouvi o pai falando com o tio. Vão-te mandar para uma cura em um convento no Alentejo. Dizem que é para endireitar a alma. Ana congelou, a viola caindo de suas mãos com um som dissonante. Traição, murmurou. Maria baixou os olhos. Eu avisei, mas... Eles me pressionaram. Perdoa-me. A dor era aguda, como uma corda partida no peito. Ana correu para a rua, a chuva fina de novembro molhando seu rosto, misturando-se às lágrimas. Sofia, no mesmo instante, recebia a pior das notícias. Dona Isabel, em um acesso de desespero católico, contatara um padre local para uma conversa espiritual. Vais casar com o Almeida ou perdes tudo, casa, herança, nosso amor. Sofia, sozinha no quarto com vista para as caves de vinho, sentiu o mundo ruir. Escreveu uma carta febril para Ana, eles me quebram, mas teu amor me refaz. Foge comigo para onde o fado nos levar. As cartas se cruzaram no correio, como amantes parados por um oceano. Ana, em pânico, comprou o bilhete mais cedo, mas uma nevasca no norte atrasou os trens. Enquanto isso, Sofia, impulsionada pelo desespero, pegou um autocarro para Lisboa, deixando uma nota: encontro-te onde o Tejo beija o mar. Não desistas de nós. O reencontro aconteceu no cais do Sodré, sob um céu de chumbo, onde os vapores do rio misturavam-se ao sal do Atlântico. Ana esperava, encolhida em um casaco de lã preta, quando viu Sofia descer do autocarro, o rosto marcado pela exaustão da viagem. Elas se abraçaram ali, no meio da multidão de marinheiros e vendedores de castanhas, ignorando os olhares. Traíram-nos, sussurrou Ana. Mas nós trairemos o destino. Sofia sentiu, os lábios frios nós dela. Cantemos contra ele. Naquele momento, o amor delas endureceu como o granito das fortalezas portuguesas, não mais frágil, mas resiliente. Elas alugaram um quarto modesto em Alcântara, perto dos estaleiros onde outrora Amália sonhara com o além-mar. Ali planejam um contra-ataque, Ana comporia uma canção sobre amores proibidos, Sofia escreveria um artigo denunciando as pressões culturais que sufocavam as mulheres portuguesas. O fado pode ser de dor, disse Ana, traçando os contornos do rosto de Sofia à luz de uma vela. Mas o nosso será de vitória. Porém, a traição maior ainda viria, tecida nas teias da família e da sociedade que as via como aberrações em um quadro de santos. O inverno de Lisboa é um amante cruel, ventos cortantes do Tejo que penetram ossos como agulhas, e noites longas onde as luzes dos lampiões dançam como fantasmas em festas de reis. Ana e Sofia, refugiadas em seu ninho de Alcântara, aqueciam-se com histórias e toques que desafiavam o frio. Lembra da primeira noite em Bairro Alto? Perguntava Sofia, enrolada em um cobertor tricotado pela mãe de Ana, ironia que as fazia rir. O vinho verde queimava, mas teu beijo era fogo puro. Ana sorria, traçando mapas invisíveis na pele dela, e agora somos a chama que aquece o fado. Mas a paz era ilusória, como o sol de inverno que engana com sua luz pálida. A traição veio de onde menos esperavam. Maria, a prima costureira, que, consumida pelo ciúme e pela culpa, confessara tudo ao pai de Ana em uma noite de conhaque excessivo. Ela ama uma mulher, tio João. É Sofia, a do norte. Eu vi os bilhetes, os beijos roubados. João, furioso, mobilizou a família. O tio com sua viola calou-se em protesto silencioso, Dona Rosa rezava novenas pela alma perdida da filha. Pior, contatou o Sr. Manuel, dono da casa de fado, ameaçando boicote se Ana não se corrigisse.
Ana descobriu durante um ensaio. O telefone tocou como um sino fúnebre. Não venhas esta noite, menina. Ordens da família. Dizem que trazes vergonha ao fado. Ela largou ao escutador, o mundo girando como um carrossel quebrado. Sofia, ao lado, abraçou-a. Eles nos isolam, mas não nos quebram. Vamos para outro lugar. Coimbra, talvez, onde o fado é de homens livres. Mas Ana balançou a cabeça, lágrimas quentes. Não. Eu não fujo do meu sangue. Confrontamos. No Porto, a traição ecoava como o eco das uvas pisadas nas lagares. Miguel, o irmão de Sofia, ceder à mãe e ao padre. É pela família, mana. O Almeida oferece estabilidade. Ele roubara as cartas de Ana, lendo-as em voz alta para Dona Isabel como prova de delírio lisboeta. Vês? Ela te envenena com essas tolices. Sofia, confrontada em uma ceia de família, mesa posta com bacalhau à brás e vinho de mesa, explodiu. Vocês traem o que sou. Meu amor é puro, como dor em primavera. Saiu batendo a porta, o rosário da mãe caindo no chão como uma corrente partida. As amantes se reuniram em segredo, trocando mensagens codificadas, versos de fado que só elas decifravam. Vem para o sul, implorava Ana. Sofia veio, mas o preço era alto, cortada da herança, rotulada como a perdida do norte. Em Lisboa, elas sobreviviam com bicos, Ana cantando em festas privadas, voz disfarçada em cafés anónimos, Sofia escrevendo artigos freelance sobre cultura queer, escondendo o nome sob pseudónimos. Somos exiladas em nossa própria terra, lamentava Sofia, enquanto caminhavam pelo terreiro do Paço, o arco triunfal zombando de sua insignificância. O conflito culminou em uma carta coletiva da família Oliveira. Volta ao reto, Ana, ou renuncia ao nome. O fado não tolera escândalos. Ana, ferida, respondeu com uma composição, Fado das Traídas, versos que falavam de irmãs vendidas por tradições, amores negados por deuses falsos. Cantou-a em uma casa underground de Cais do Sodré, para um público de boémios e ativistas. Sofia, na primeira fila, chorava abertamente. Após, nos bastidores, elas se abraçaram. Isto é o nosso manifesto. Mas a pressão cultural era um monstro de muitas cabeças. Na sociedade portuguesa, ainda marcada pelo catolicismo e pelo Salazar de outrora, o amor lésbico era sussurro, não grito. Jornais sensacionalistas farejavam o escândalo. Herdeira do fado em escândalo amoroso? Sofia, jornalista, usou sua pena, um artigo no Público sobre saudade queer, amores escondidos na alma portuguesa. Explodiu como uma garrafa de espumante, dividindo opiniões, alguns aplaudiam a coragem, outros condenavam como importação americana. A família reagiu com fúria. João Oliveira, em uma entrevista raivosa a um canal local, declarou: o fado é tradição, não devassidão. Minha filha erra e eu a salvo. Dona Rosa, em lágrimas públicas, implorava: volta, Ana. Pelo sangue de Cristo. No Porto, Dona Isabel excomungava Sofia: perdeste a salvação. As amantes, isoladas, encontravam solidariedade em círculos marginais, uma rede de mulheres LGBTQ+, em Lisboa, que se reuniam em bares de chiado com vinho e histórias de resistência. O ápice veio em uma noite de tempestade, quando Ana recebeu um ultimato: casa com o rapaz de Coimbra ou perdes tudo. Ela correu para Sofia, o quarto em Alcântara iluminado por raios. Não aguento mais, soluçou. Sofia, firme como o granito do norte, disse: então lutamos. Um espetáculo nosso, público. Cantamos o nosso amor para o mundo. Ana hesitou, o medo como uma âncora. E se nos destruírem? Sofia beijou sua testa, o fado renasce na dor. O nosso renascerá no amor. Elas planejaram em segredo um concerto em uma pequena sala de Alfama, convidando aliados, o tio arrependido, Maria redimida, ativistas do Norte. Sofia escreveria a história, Ana comporia a canção. Mas a traição final veio de Luís, o primo, ele vazara os planos para a imprensa, transformando o evento em circo.
Para te salvar, prima. Escândalo maior força a cura. Quando o dia chegou, a sala lotou não só de amigos, mas de repórteres e familiares furiosos. O ar crepitava com tensão, como antes de um fandango selvagem. A sala da Casa da Saudade, uma antiga taberna em Alfama convertida em espaço cultural, pulsava com expectativa febril. As paredes, adornadas com azulejos desbotados retratando cenas de marinheiros e fadistas lendárias, pareciam testemunhas mudas de dramas passados. Mesas de madeira rústica estavam cobertas de toalhas de damasco, copos de vinho do Alentejo reluzindo sob luzes penduradas em ferro forjado. O público era um caldeirão, aliados com cravos vermelhos nos lapelos, simbolizando a revolução dos cravos, familiares de rostos duros como o granito de Sintra, repórteres com blocos de notas, farejando sangue. No centro do palco, um microfone solitário e duas cadeiras, uma com viola de fado, a outra vazia para Sofia. Ana subiu os degraus de pedra, o vestido preto clássico de fadista ondulando como fumaça. Seu coração batia um ritmo irregular e, quando o rubato do fado, pausas dramáticas antes do clímax. Sofia, ao seu lado, usava um jale bordado do norte, os olhos castanhos firmes como o Douro em cheia. Elas trocaram um olhar, não de medo, mas de cumplicidade, como duas tecelãs fiando o mesmo fio. Para nós, murmurou Sofia. Ana assentiu, pegando a viola. As cordas gemeram sob seus dedos, um lamento inicial que silenciou o burburinho. Esta noite, começou Ana, voz rouca carregada de emoção, cantamos não só saudade, mas salvação. O fado sempre foi de amores impossíveis, o mar que leva o amante, a terra que prende a alma. Mas o nosso amor é ponte entre o Tejo e o Douro, entre tradição e liberdade. Um murmúrio percorreu a sala, aprovação de alguns, indignação de outros. Dona Rosa, na primeira fila, apertava o rosário, lágrimas escorrendo. João, ao lado, cerrava os punhos, o rosto vermelho como vinho encorpado. Sofia pegou o microfone, sua voz clara como um artigo bem escrito. Eu vim do norte, onde as videiras ensinam paciência, mas também rebelião. Ana me ensinou que o fado não é prisão, mas asas. Juntas, desafiamos o que nos separa, famílias que traem por medo, sociedade que julga por ignorância. Ela pausou, olhando para a mãe ausente, Dona Isabel recusara-se a vir, mandando apenas uma carta de maldição. Mãe, perdoa-me. Mas não posso perdoar a dor que me impuseste. O concerto começou com uma canção tradicional, com que voz, para acalmar os ânimos, Ana cantando sozinha, a voz subindo em arpejos que evocavam as colinas de Monsanto. A plateia, relutante, começou a balançar cabeças, o encanto do fado universal dissolvendo resistências. Então, o momento pivotal, fado das duas almas, a composição de Ana. As notas iniciais eram graves, como o adeus no cais, mas o refrão elevava-se, harmonioso, com Sofia unindo sua voz inexperiente à de Ana. Duas vozes num sofá de amor que o destino não apague, saudade que vira canção entre o norte e o sul, uma ponte eterna. As palavras pairavam, ricas em imagens portuguesas, referências a azulejos que contam histórias de amor perdido, a cravos que florescem em fuzis, a vinho que une corações partidos. Sofia, hesitante no início, encontrou seu ritmo, sua voz do norte adicionando uma doçura fresca ao lamento lisboeta. Elas se olhavam, mãos entrelaçadas sobre a viola, o amor palpável como o cheiro de jasmim no ar. Lágrimas fluíam, Maria, redimida, aplaudia de pé. O tio, com viola na mão, juntou-se no final, tocando um contraponto que selava a redenção. Mas o caos irrompeu no clímax. Um repórter, pago por fofoqueiros, gritou, escândalo. O fado vira circo de sodomitas. Uma garrafa voou, estilhaçando-se no palco. João Oliveira levantou-se, rugindo, basta. Isso não é fado, é heresia. Ele avançou, mas Dona Rosa o deteve, voz quebrada, deixa, João. É o nosso sangue cantando. No tumulto, Sofia escorregou, cortando a mão em caco de vidro. Ana, instintiva, protegeu-a, gritando, amor não é crime. É o que nos faz humanos.
A polícia chegou, dispersando multidão, mas o dano estava feito. Jornais da manhã estampavam: rebelião no fado, herdeira desafia tradições com amor proibido. Sofia, enfaixada em um hospital próximo, sussurrou para Ana: valeu a dor? Ana beijou sua mão: valeu a vida. As repercussões foram um furacão. A família de Ana dividiu-se. O tio apoiou publicamente, tocando em um concerto solidário. Maria confessou sua traição em uma carta, pedindo perdão. João, em crise, bebeu por dias, mas uma visita ao túmulo da bisavó, a camareira que amara em segredo, o abrandou. Talvez o fado sempre escondeu verdades, admitiu ele, em uma reconciliação trêmula. Dona Rosa, mais devagar, enviou um jail: canta com ela, filha. Mas lembra, saudade é o preço do amor. No norte, o artigo de Sofia viralizou, abrindo portas para debates em cafés do Porto. Dona Isabel, confrontada por vizinhas curiosas, cedeu um pouco: se te faz feliz. Mas reza por mim. Miguel, envergonhado, visitou: perdoa o irmão tolo. O dor flui para o mar, não contra. A sociedade portuguesa, com sua alma dividida entre o passado católico e o presente europeu, reagiu mista. Petições de apoio surgiram online, com hashtags fado do amor, mas insultos choviam e quando preconceitos enraizados. Ana e Sofia, no entanto, emergiram mais fortes, seu amor testado como ouro no fogo. Elas continuaram cantando, agora juntas, em circuitos alternativos. Uma turnê pequena, Lisboa, Porto, Coimbra. Em cada parada, contavam sua história, misturando fado com spoken word, desafiando o destino a separá-las. Mas o verdadeiro teste ainda viria, não da família, mas do coração. Poderia o amor sobreviver à fama que o escândalo trouxera? A primavera irrompeu em Portugal como uma declaração de amor. Campos de flores silvestres no Alentejo, o azahar das laranjeiras perfumando Lisboa e o Douro despertando em tons de verde esmeralda. Ana e Sofia, agora inseparáveis, viajavam pela terra que as unira e quase destruíra. Seu primeiro concerto conjunto no Porto foi um triunfo modesto, a casa de fado ribeirinha lotada, o ar cheirando a vinho de Porto e esperança. Sofia, com a mão cicatrizada como medalha, leu trechos de seu artigo enquanto Ana tecia melodias ao fundo. Aqui, onde o rio encontra o céu, cantamos não por perdão, mas por aceitação. A plateia, muitos nortenhos céticos, acabou em aplausos, alguns com lágrimas, saudade transformada em empatia. De volta a Lisboa, a reconciliação familiar floresceu devagar, como uma vinha após a poda. João Oliveira, o pai teimoso, apareceu em uma manhã de sol no mirador da Senhora do Monte, com uma garrafa de aguardente como ofrenda de paz. Eu errei, filha. O fado me ensinou humildade tarde demais. Ana o abraçou, sentindo o cheiro familiar de tabaco e cordas de viola. Canta conosco, pai. Tua mão na guitarra faz o amor completo. Ele assentiu e naquela noite, em Alfama, tocou para elas, um trio improvável, mas harmonioso, e quando as tradições com um twist moderno. Dona Rosa, mais devota, levou meses, mas um dia chegou com pastéis de nata frescos e um terço. Rezo por vocês duas, agora. Deus é maior que nossos medos. No Porto, Dona Isabel enviou um cesto de uvas do Douro, para o vinho da nova vida. Miguel, redimido, planejou uma visita. Vou aprender fado, mana. Para entender teu coração. A pressão cultural, outrora um jugo, tornava-se ponte. Seu espetáculo ganhou tração, convites para festivais em Évora, onde o fado se misturava ao canto alentejano, em Faro, com toques de flamenco luso. Jornais como o Diário de Notícias publicavam perfis, as fadistas do amor revolucionando a saudade. Ativistas LGBTQ+, as adotaram como ícones, mas Ana e Sofia mantinham os pés na terra. Não somos mártires, diziam. Somos mulheres amando, como tantas antes. O amor delas amadureceu em rituais diários, manhãs no mercado da Ribeira das Naus, escolhendo peixe fresco para uma caldeirada, tarde escrevendo, Sofia no laptop, Ana na viola, noites em varandas de Alfama, olhando o Tejo como um espelho de possibilidades. Não havia BKCH, apenas a BKCH humana de equilibrar tradição e inovação.
Às vezes discuto com ela sobre letras, ri a Ana. Ela quer finais felizes, eu, saudades doces. Sofia retrucava, mas juntas encontramos o meio-termo. O clímax final veio em um grande concerto no Coliseu dos Recreios, coração de Lisboa, para o Dia da Mulher. A sala, com sua cúpula neoclássica, encheu-se de 2.000 almas, famílias, ativistas, curiosos. Ana e Sofia subiram ao palco de mãos dadas, a viola brilhando sob os holofotes. Esta é para todas as que amaram em segredo, anunciou Ana. Cantaram Ponto de Fado, uma nova composição, versos que entrelaçavam o Tejo e o Douro, saudade e esperança, traição e perdão. A voz de Sofia, agora confiante, harmonizava perfeitamente, um dueto que ecoava a alma portuguesa, resiliente, apaixonada, humana. No refrão, o público uniu-se, cantando em uníssono, amor que o fado não cala, vozes que o destino entrelaça. Lágrimas fluíam, aplausos ribombavam como o mar em furacão. João tocava viola nos bastidores, orgulhoso. Dona Rosa aplaudia na plateia, rosário guardado. Até um telegrama de Dona Isabel chegou, cantem por mim. No final, sob o luar filtrando pelas janelas arqueadas, Ana e Sofia saíram para as ruas, de mãos dadas abertamente. Lisboa, a cidade de segredos, agora sussurrava aprovações. Conseguimos, disse Sofia, o vento bagunçando seus cabelos. Ana sorriu, não o fado. Nós? E assim, em uma terra de saudades eternas, elas teciam um novo fio, amor que testa, mas triunfa, cultural, mas universal, romântico, mas real. O fado continuou, mas agora com 2 vozes e um futuro luminoso.